gente, bem-vindos a mais um vídeo. Como é que vocês estão? Espero muito que vocês estejam bem. Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina para vocês, né? Do que eu vou fazer, o que uma empreendedora faz, dona de loja faz. Que esse vídeo possa motivar vocês aí, de alguma maneira, né? Para tentar conciliar as coisas, porque tem muita gente que não consegue, né? Produzir muito. Por conta do trabalho e da casa. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês que dá certo. E vocês se organizar, dá tudo certo, né? No fundo tem uns barulhozinhos dos passarinhos, mas é normal, vocês já estão acostumados. E é isso. Eu já acordei, já fiz algumas coisas, né? Minha rotina matinal, já li meu devocional, que é esse aqui. Esse aqui é desde o ano passado, né? Mas como sempre a gente lê as coisas e depois a gente com o tempo a gente não passa a lembrar, aí eu volto lembrando. Mas esse devocional é maravilhoso. Todos os dias tem uma mensagem diferente. Eu indico demais. Mostrei pra vocês, né? Foi esse aqui, 16 de agosto, o dia que eu tô gravando esse vídeo. E é isso. Mostrei também o The News, né? Pra vocês, que é o jornal grátis, gente. E eu indico demais. Por quê? Por duas razões. Três. Primeira, porque ele é grátis, totalmente grátis. Segundo, as informações que vem nele, né, do jornal, é muito boa de você ler. Não é aquela coisa assim que de muita notícia ruim que aparece no mundo. Eles abordam de um jeito bem mais fácil para poder a gente lidar, né? Eu sou um tipo de pessoa que não gosto de notícia ruim, não gosto de ver nada dessas coisas. Mas já esse jornal eu gosto demais de ler. E terceiro, porque eles lançam muito curso grátis, né? O pessoal vai lançar algum curso, né? Grátis, sobre empreender, sobre essas coisas assim. E eles postam lá e você entra gratuitamente e faz os cursos, né? E eu gosto demais. Já fiz já vários cursos por aí. E eu indico por conta disso. Mas por conta desses cursos também, né? Pra quem tá querendo aí empreender, esses cursos são maravilhosos. E são totalmente grátis. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Viu? Do The News. Então vão lá e se inscrevam. Só colocar o e-mail de vocês, que é 6 e 6. Todos os dias ele manda pro e-mail de vocês. E é uma leitura muito boa. Vocês vão amar. Continuando, eu anotei aqui tudo que eu preciso fazer, como sempre, né? Eu gosto de estar anotando. Tanto eu anoto na minha agendazinha, como eu anoto no telefone também, nas tarefas. E é isso. Quando eu não tô com o planner pertinho, eu pego o telefone pra poder ver. Eu tenho algumas coisas pra fazer, como gravar o vídeo, fazer capa. Outra coisa, vai uma pessoa hoje lá na loja pra poder... Do nada eu mudo de assunto, né? Mas vou uma pessoa ir lá na loja pra poder fazer uma pequena mudança, né? Lá na loja eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu tenho que até ligar pra ele pra poder saber se realmente ele vai, né? Porque tá marcado pra hoje, mas imprevistos acontecem. Então vou ligar pra ele pra saber direitinho se ele vai hoje, o horário, né? Que eu vou levar vocês comigo. Pra vocês verem lá o que é que eu vou fazer. Então é isso. Voltando, né? Eu anotei tudo aqui pra poder eu não esquecer. E também... Pra saber o que é que eu vou fazer durante o dia, gente. É essencial. Pra você que trabalha fora, que é dona de casa e faz as coisas assim, né? Tudo é muita coisa. Eu indico demais que vocês anotem o que vocês vão fazer. Eu sempre anoto as minhas prioridades maiores, as coisas que eu preciso fazer. E algumas coisas que eu tenho que fazer, mas não é tão urgente. Mas eu sempre anoto. Porque daí não tem perigo de eu esquecer. Se eu não anotar, eu esqueço. Isso é um fato. E é isso, vou mostrando aí durante o meu dia. Vou levar vocês hoje pra loja comigo. 2 horas eu desço pra loja. E talvez eu vá mais cedo por conta que eu tô gravando, né? Então, é isso. We'll be right back.
acabei de lavar uma louça ali, coloquei no modo timelapse para poder não ficar tão comprido o vídeo. E já coloquei uma carne também para poder descongelar, para poder fazer o almoço. E sentei aqui agora para poder mandar mensagem pro rapaz da marcenaria, né? Para poder saber se ele ia realmente hoje, agora pela manhã ou à tarde. Porque ele não me respondeu, tô esperando ele responder, né? Dei uma olhadinha também no cardápio das taças e barcas, né? Que a gente vai lançar. Eu apostei um tempo aqui no canal, né, que eu tinha comprado as taças, as coisas, para poder a gente colocar na loja, né, aquelas taças decoradas. Eu vou deixar até uma foto para vocês aqui de como elas são. E daí a gente tava nesse processo do cardápio, de valor, de como era que ia ser, né? E finalmente saiu o cardápio, graças a Deus. Aí eu já dei uma revisada, o rapaz mandou pra mim, tá tudo ok. Aí já mandei pro outro agora pra poder fazer aquele, encadernar, né, o cardápio. Eu vou fazer, eu acho que uns 3, 4 cardápios, não sei ainda, ele vai me passar o valor, né? Mas eu já passei pra ele a fotozinha, ele disse que dava certo. E daqui a pouco me passava o valor, então já mandei pra ele também pra poder olhar, né? E essas coisas eu vou resolvendo assim durante o decorrer, antes de eu ir pra loja, né? No caso, eu vou fazendo algumas coisas da casa, que eu vou fazendo, e o que der pra poder resolver pelo telefone, eu paro uns 10 minutinhos, resolvo, depois volto pra cá, até 2 horas, né? 2 horas é quando eu vou pra loja, eu me dedico 100% lá à loja, e ao Instagram e o YouTube, os 3, né? Porque no momento que eu tô lá, eu consigo fazer, tipo, a capa do vídeo, eu consigo editar o vídeo, né? Não é aquele processo, tipo, foco total naquilo dali, eu vou editando o vídeo, e chega um cliente, eu vou lá e atendo, anoto um pedido, aí depois eu volto novamente, e a gente vai se ajeitando, né? A gente se ajeita como pode. O que me ajuda muito a conseguir fazer essas coisas é aquela questão que eu anoto o que eu preciso fazer durante o dia pra poder eu conseguir fazer, né? Pra poder também não esquecer. E também, eu já lancei também um e-book de como a gente pode ser mais produtiva. Eu vou deixar o link aqui embaixo para poder vocês irem lá e dar uma olhadinha, né? É um e-book e vem tudo bem explicadinho. É como se você estivesse conversando comigo esse e-book. Eu super indico para você que é pouco produtiva, né? Não consegue fazer muita coisa. Eu indico demais. Então, não é por ser meu, né? Mas é porque é bom mesmo. Então, eu vou deixar o link aí embaixo e vão lá dar uma olhadinha no e-book. Eu falo muito em questão de anotar, né? Anota tudo. Tanto nada dos teus afazeres, como as cores da tua loja. Porque é muito importante a gente anotar tudo da loja da gente, né? Tudo que eu compro, eu anoto. Tudo que entra na minha loja, eu anoto. Eu acho essencial para as cores dar certo e encaminhar bem. Depois eu posso até soltar um vídeo para vocês aqui, mostrando o meu caderno, como é que eu anoto as coisas lá da loja e tudo mais. Se vocês quiserem, vocês deixem aqui no comentário, nos comentários que eu venho depois e posto um videozinho. Mas é isso, tô por aqui esperando o rapaz me responder. Se daqui a meia hora ele não responder, eu vou lá e ligo, né? Que eu mandei mensagem e ele não viu, então eu deixo pelo menos uma meia hora para depois ligar para ele, né? A pessoa tá ocupada, então. Mas é isso, de qualquer maneira eu vou continuar. Eu vou ver ali agora se a carne descongelou. Tem que tirar a roupa da máquina, que aí parou de bater, né? E vou resolvendo as coisas dessa maneira. Agora é 10h32. 10h32. Eu vou fazendo uma coisinha, faço outra, pra poder 2 horas e tá tudo ok. Ter tomado banho, almoçado, poder descer pra loja. E é isso, vamos continuar aí. Acabei de estacionar aqui o carro e... Deixa eu atualizar vocês antes de eu sair daqui, né? Antes de chegar na loja. Eu dobrei, né? As roupas que tinha no varal, estendi outras. Daí fui ajeitar o almoço, almocei, tomei um banho e vim pra loja. Agora é 2h03. Vamos ter vindo mais cedo, só que o rapaz foi limpar o ar-condicionado lá de casa e eu tive que esperar. Mas a loja já tá aberta lá, ó. Se vocês verem bem aqui, ó. Estão lá já, estão ajeitando lá. Eu vou descer e vou pra lá poder abrir lá os aplicativos, as coisas, caso eles não tenham aberto. Então vamos lá. Peguei minha bolsa aqui. A minha chave fica aqui dentro mesmo. O tripé que eu trouxe, um que tá aqui dentro da bolsa, e trouxe esse aqui, né? Eu acho melhor pra poder coisar. E vamos lá pra mais um dia. Deixei o carro ali estacionado e vou caminhando aqui a pé. Quando eu falo da obra na rua, gente, é esse aqui, ó. Tá tudo escuro abaixo.
trouble scars, put up walls around your heart, but I know you'll be saving me. You need a little something sweet, I got the recipe. Yeah, Chevy Chevy, I can put it on top. Legendary, I'm the one they all want. I'm the one, but now I want to be the one and only for you. Eu vou desligar aqui o ventilador para poder dizer a vocês. Acabei de falar com o rapaz, só que ele não vai vir hoje. Aconteceu um imprevisto lá, ele só pode vir amanhã, né? Fazer esse negócio aqui. Então o vídeo não vai sair logo, né? Porque eu queria postar rápido. Mas como ele não veio e eu quero muito colocar no vídeo, eu vou esperar para amanhã. No caso, esse vídeo vai continuar amanhã. E é isso, mas eu vou mostrando pra vocês um pouquinho hoje daqui. Vou virar a câmera pra poder vocês dar uma olhada como é que tá aqui. Por aqui já tá tudo bem limpinho, falta passar só um paninho nas mesas e cadeiras. E ali também. Falta limpar aqui, mas o chão já tá bem limpinho. Já vem a gente aqui, o cliente já veio aqui. E é isso. Ali eu meti um pouco aqui, já meti algumas coisas aqui. Vou dar uma jogadinha aqui na mesa. Eu tenho minha garrafinha da água. E é isso. Esse daqui é um roteiro que eu fiz para o próximo vídeo. Eu gravo um vídeo e pensando no próximo vídeo. Então eu fiz, deixei aqui, coloquei assim para poder vocês não verem muito, para não dar muito spoiler. E é o que eu vou fazer para o próximo vídeo. Oi gente, bom dia, estamos em outro dia. Não gravei muito ontem, né, porque vocês já sabem a minha rotina lá na loja, então eu não gravei. Mas o rapaz ficou de ontem e não foi, então ele vai hoje. Eu vou agora pra loja pra poder abrir lá, pra poder entrar, pra poder fazer esse negócio lá. E vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Eu tenho que passar ainda em uma coisa, no vendo material de construção, poder comprar uma extensão. Que eu sei que vai precisar, porque o freezer é num canto e vai sair para ir para outro lugar. Então, e a tomada é muito distante, então tem que ir para poder comprar essa extensão e um T para poder conectar tudo. E vou levar vocês comigo. Então, vamos lá. Put it on top, legendary. I'm the one they all want. I'm the one, but now I want to be the one, and only for you. Baby, I can't wait much longer. Every man that needs you closer than body to body, eye to eye. Honey, don't be shy and let me in aside. Open your heart, why don't you give me love? Give me love. It's not that hard, so go and give it up, give it up. Baby, you know I know that you love me. Tá assim, acabaram de sair. Botou uns apoizinhos lá e aqui no chão. Tem uma poeirinha aqui. E tá assim, aqui dá pra colocar até alguma decoração se a pessoa quiser. Aqui na frente também tem. Agora a gente vai decorar essa parede aqui todinha, essa parte aqui. Botar alguma decoração nela. A gente vai afastar mais o caixa pra lá.
tipo assim. Que dali vai ficar escondido, frisa as cadeiras. Fica desse jeito. Já tô por aqui pela loja. A loja tá toda limpinha. A gente já deu uma limpada boa. A parede ficou assim, ó. Aqui eu tô pensando em colocar uma decoração, não sei. Aí pra cá ficou assim. Deixei as mesas ali. Mesa aqui. Feira de cadeira aqui. E tá bem bonzinho. Couple scars, put up walls around your heart, but I